Aí, galera, eu vou só te mostrar como é que é eu aqui no centro aqui, cuida. Só. Aí só passando pano, viu? De noite com o cara passar. É desse preçozinho assim, sabe? Acha graça, eu nem queria. Ai, ai, papai, cuida. Mano, tocaia desse jeito, viu? Tá todo dominado, tá todo dominado. Tá mandando na rua, viu, menino? Olha só como é que tá o dia hoje. Oida! Oh, cadê o isqueiro? Demorou formar. Vertinho dos grafiteiros. Cuida, DG. Olha. Olha, meu irmão. Ainda tinha um ali, tava nem me lembrando. Olha. Mais outro. Caralho. Vixe, meu irmão. Vixe, mais outro ali, cumpadre. Vixe, aqui tá. Isso dá nem pra ver direito, mas eu vou mais perto pra ficar mais bonito. Olha, e o sinal abriu. E tome nome. Cuida, DG. Cuida, DG. Ei, irmão. Caramba, que costurando a rua, velho. É massa, doido. O maior valor passar nessa rua aqui, mano. Que ela tá quase toda dominada, doido. Ainda tem ali mais outra. Abriu o sinal, garoto. Vixe, mais outra colar, meu irmão. Caralho, tá quase tudo dominado, ó, doido.